A Bíblia é um livro extraordinário, certo? Que vai te ensinar a, primeiro, a se relacionar com pessoas. Sim. Segundo, se relacionar com você mesmo. E depois se relacionar com Deus. Tá certo? Então, o relacionamento mais desafiador de pessoas, porque ele é a base. Tá certo? Ele te ajuda a se relacionar com você mesmo e com Deus. Então, a pessoa feliz é aquela que aprendeu a lidar com os outros. Espere pouco dos outros, nada de você e tudo de Deus. E provavelmente você não vai se decepcionar nunca. Eu vejo hoje os coaches, até os coaches financeiros, falando e usando a Bíblia o tempo todo. Porque todas as respostas parece que estão na Bíblia. Isso, eles usam bem no que diz respeito a resultados. Tá. A Bíblia, certo? Mas pouco para aceitação. O mundo do coach tem sido bom em motivar as pessoas a alcançarem resultado. Mas se não apresentar a Cristo, vão para o inferno com resultados extraordinários.